Onde é que tu és melhor? É no futebol? Aqui. No futebol, FIFA Street. Este rapazinho aqui não dá para ver bem quem é, mas acho que sou eu. Who's the best player in the world ever? For me, the best player in the world ever, Diego Maradona. Dio. Me. For me, Maradona. É? Vamos às compras. Vamos ver. Não tenho dinheiro, mas vamos ver. Vamos às compras? Pera. É melhor não roubar, senão vou ficar sem uma mãozinha. Aproveite o cigano às compras. As mulheres. Nós temos mulheres lindíssimas no Fama. O que é que tu mais gostas nas mulheres? Bom, é uma pergunta... Bom, eu gosto do sorriso. Zé, gosto que a mulher tenha os dentes de hoje. Não, gosto do sorriso. E gosto. Os dentes todos é bonito. Os dentes todos. Chega. Um dos melhores amigos meus aqui. Vou confessar aqui uma coisa, perante estas câmaras, o passatempo do Postiga é a pesca. Tenho uma treineira de 25 metros. Fala um pouco sobre a pesca. Papai, não fala, não fala. Anda lá. Não fala. Anda lá, digo triste. Tens de falar com o meu pai. Não sei nada. Acaba aí, aqui e tu corre e bate. Vamos ver se gente já alguma surpresa. Miguel chega na área, Neto, gol! Tá cansado! Pede um desejo, que o Benfica seja campeão. Ora, o pai pediu para que pedisse um desejo, não foi? Que desejo é que o pai pediu? Para que o Benfica seja campeão. Ai, meu Deus! Estão concordando com isso, com o Filipão, em relação a essa a parte tática dessa seleção alemã? Obrigado. Nani está a rir-se ali para ti, quer dizer alguma coisa? O Nani quer falar inglês. O Nani agora só fala inglês connosco. Yes, I'm very happy. Yes, I am. This is very special for me. Yeah, my first title. How was the game? I think the team played very well. No, it's possible to speak because the team is the dinner after the dinner, maybe after the dinner, yeah, I speak with you. O Nuno, magrinho, estás a ver, chupadinho. Olha agora o menino como é que está, engordou 15 quilinhos na boa. Está ali o menino, belamente adinho. Olha lá o espinho, que belezinha, não gosta de perder nem às cartas, nem ao bilhar. Olha lá o chupa. Mas, como o Pito estava a dizer que a porca tudo, isso também não é verdade. Não é? Porque hoje de manhã jogamos ping-pong e eu joguei com a mão esquerda e ganhei-lhe. Deixei-te ganhar para ganhar as moral. Senhoras e senhores, Nuno Gomes, artista de circo. Bola na cabeça e tudo. Também faz o que quer com a bola. Cristiano. Mori que você. Fala crioulo para mim. Estou muito bem.
Pokémon! European champion, so I'm not one of the bottle. I think I'm a special one. Quando nós estivermos alguma vez no campeonato e vamos estar seguramente em situação de desvantagem no marcador, as outras equipas vão levar massacres que nem respiram. A única coisa que eu quero dizer é que nós somos os melhores. Em condições normais, somos muito melhores. E em condições normais, vamos ser campeões. Em condições anormais, também vamos ser campeões. Ci sarebbe una difficoltà per un giocatore come Frank Lampard a inserirsi nel calcio italiano, cioè da quello, per quello che ha visto in Inghilterra e qui in Italia, un SN, un Lampard, avrebbe una difficoltà qui? Perché parla del giocatore del Chelsea? Perché è un modo furbo di fare la stessa domanda di lui. Sì. Sì, sì, sì. Ma io non sono Pirla. Veja aqui que a bola não sai. E Mourinho. Exato, a bola não sai, vai por cima da linha. Chelsea's defeat against Real Betis here in Spain condemned them to second place. Behind, I mean, you could probably say maybe a shout from someone behind and it's dealt with better. Carragher was there, but he's doing his utmost to keep it out. 10 minutes away from defeat. That's stupid. Wow, he's, you know, he's just, I know he's had a bit of a... Ah, fallo! Fallo! Vada solo! Oh, se o Cristiano está contente, se o Real está contente, e se o Manchester está contente, eu estou contente. Uno, dois, três. Hi, Morgan Roberts, Fan Banter Football Show. We saw there was a big confrontation on the sidelines this week during the Portugal game in which Big Phil Slurry punched a Serbian player. Oh, really? This is one, I've got to say, this is one we didn't predict. And you know, question about Chelsea. Basically, Big Phil looked pretty tidy. I was wondering which Premiership manager you would least like to fight. I think we definitely say at that point. Very honest. Chelsea. Guys, is there anyone from Sky on Radio 5? But he wants me to answer the question. Which one I wouldn't fight? Yeah. Wouldn't Big Sam? Retired? Ah, it's good, yeah. Relax. After the game, you know. Okay. You can speak Portuguese, Nani. Ronaldo. What are you laughing? Nani speak very good English. I tried to speak with him, no problem. Good speak English, Ronaldo. Speak English. How are you? How are you? I'm okay, yeah. How's your flight? Tired? It's normal. I think too much hours, but now it's okay. The trip is very good.